Tigers y ahora están en la final. Un pasito nada más les falta. ¿Qué crees que va a pasar en este compromiso? Então, nós estamos muito felizes de chegar na final. É, o objetivo aí foi alcançado. Claro que a gente quer o título. Vamos enfrentar uma grande equipe. E a nossa felicidade já é grande por ter dois brasileiros na final. E vamos para cima aí. Vamos tentar ganhar eles. Mas eu tenho certeza que vai ser um grande jogo. Vambora, mano. Final. Top Pass contra a equipe do Tigers. Final Brasil-Brasil. Então, mano, só vai dar isso aqui, ó. Brasil! Tirou a zaga do Arsenal. Agora vem segurando esse contra-ataque da equipe do Tigers. Tá muito forte. Tentou, forçou. Sobrou! Sobrou pra ele de novo. Cara a cara com o goleiro. Tocou pro Alba. Chama! Agora entrou, papai. Entrou, é gol! Golaço! Golaço da equipe do Tigers. El ticket que los deposita en la gran final. Les permito acá. Y ahora sí, muchachos, en retiro. Momento de celebrar. Felicidades, campeones.